Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você não é inscrito e gosta desse tipo de conteúdo, eu te convido a se inscrever, tá? Para não perder nenhum vídeo novo. Toda segunda e quarta-feira estamos aí com videozinhos novos. E no vídeo de hoje, uma resenha dessa nova Mommy Poco, que ela é com textura, né? Nós notamos aí algumas mudanças na embalagem. Eu vou deixar para vocês a embalagem da antiga. Aqui a foto do lado, para vocês souberem, né, na hora de comprar, se é da nova ou da antiga, porque a nova, ela tem essa mudança aqui, né, que primeiro nesse pack vem aqui, escrito, né, que tem Ultra Macia Aloe Vera, na outra ela vem aqui desse lado. E aí o packzinho está aberto aqui, ele vem assim, mesma coisa que tem na embalagem, né? Não sei se vocês viram meu vídeo de comprinhas lá da Amazon, que eu comprei 5 desse aqui por R$1,50 cada toalhinha. Então, bem baratinho, então eu tô com um pouco aqui até o fim do mundo. Essa tá fechada. A recomendação desse vídeo foi da inscrita aqui do canal, que ela também tem um canal, que é a Marta e Luz. Eu vou deixar aqui o canal dela pra vocês irem lá acompanhar ela também. E aí ela sugeriu fazer esse vídeo. Essa resenha, né? E perguntou qual era a diferença entre as toalhinhas. Eu vou mostrar pra vocês as informações da embalagem. Número 1 no Japão, toque suave, contém 50 unidades, sem álcool etílico, dermatologicamente testado. Aqui diz ser seguro para o rosto, para o bumbum, para as mãos. Prazo de validade 2 anos. Ingredientes: água, propilene glicol, cocomido, propil betaine, PEG 65, lanolin, aloe barbadensis, né, que é a aloe vera, calêndula, tetrasódio, metilparabeno. A única coisa ruim mesmo, que menos, mais ruim é esse metilparabeno, né, que a gente sabe que tá relacionado aí ao câncer, os produtos com parabenos, né. E alguns conservantes aqui que também são ruins. Então, pra mim, o ponto negativo dessa toalhinha é isso, gente. É o cheiro dela, que eu não gosto muito de aloe vera. Ele é um pouco enjoativo. E também o fato dela ter o metilparabeno. Mas, graças a Deus, essa vez não deu alergia no Liam, porque no meu bebê, né, de 2 anos, que é a primeira vez que eu usei. Assou ele, foi bem ruim. Eu tinha comprado um pack desse, eu acho que eu até dei pro meu irmão, porque não usei. E aqui eu vou mostrar a embalagem que eu estou usando, né? Essa daqui não estou usando para as trocas de fralda. Eu deixo ela na sala. Ó, quando a gente abre, a colinha dela gruda bem, mas ó, já tá. Tá vendo? Já tá perdendo. Outro ponto negativo é que ela não tem, né, o pump, era de colinha. Pra gente que tem esses bebês nessa fase que abrem, ela sai uma por uma. Muito bom, ó. Já dá pra ver a textura dela. Assim, gente, eu particularmente não gosto. Nossa, tô manchada aqui. Ah, será que é minha mão que tá suja de lápis? Eu particularmente não gosto muito desse tipo de toalhinha, assim, que é desse jeito. E é muito comum nas que são fabricadas aqui no Brasil. Dá uma olhada onde que ela é fabricada. Ela é fabricada aqui no Brasil, ó. Fabricado por IG Line, Indústria e Comércio, Rodovia Gumersim Bosa, Campo Magro, PR. Gente, eu esqueci o que é PR, Paraná, não lembro. Meu cérebro de grávida. Então, eu percebo que as fabricadas aqui no Brasil têm uma qualidade um pouquinho inferior. Elas usam esse TNT, né? Mas tem a vantagem de ter essa textura, né? Que é legal pra limpar o cocô, principalmente o cocô líquido. E ela, tipo, que ajuda a dar uma limpeza maior no bumbum do bebê. Pra limpeza, eu acho que ela tá ok. Ela não é aquele tipo de toalhinha igual a Pictucho, que gruda no bumbum do bebê e você acaba fazendo a maior meleca pra limpar. Ela, assim, eu acho que
Ela não é muito segura pra limpar, porque você pode acabar sujando a mão, assim. Se você for limpar assim, assim, né, direto. Você tem, eu costumo dar uma dobradinha pra não sujar minha mão. Ó, o tamanho dela, né? Na embalagem. 20 centímetros a 15. E agora, ela é uma toalhinha aqui bem úmida, gente. Vou mostrar pra vocês. Ó. Ela sai um sabãozinho aí. Olha quanta água. Pra fase que eu tô, eu gosto de toalhinha molhada. Pra fase do dia, né, que é um cocô mais pastoso e ou cocô bolinha, assim, bem durinho. Que ajuda a limpar bem. Porque quando a toalha não é molhada, eu uso fluido pra troca de fralda. Que também tem um vídeo aqui no canal do fluido. Olha só, gente, tanto de aguinha e o sabãozinho. Esse sabão, eu acredito que seja toda a parte aí dos conservantes, né? E dos extratos, né? Que não tem sabão, mas esses conservantes, o primeiro ingrediente é a água, né? E aí, ó, agora eu vou mostrar como ela ficou. Assim, a absorção dela, tá vendo? Como ela absorve rápido. A absorção dela bem boazinha. Então, pessoal, eu particularmente não compro essa toalhinha fora de promoção, porque não gosto muito do cheiro dela. E por ela ter essa característica de toalha nacional, né? Que eu também não gosto muito também. Ela é macia, sim. Ela é bem macia. E tem essa textura que é legal. Mas eu, sinceramente, fora de promoção, eu não compro. Eu só comprei mesmo porque tava bem barato, né? De R$ 130 eu paguei 30. Então, foi uma mega promoção aí. E pra uso, assim, geral, que às vezes eu uso com algumas coisas, e pras trocas, tá ótimo, ainda mais que vai chegar um bebezinho novo por aí. Então é isso, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa breve resenha. Fica aí a dica da Mami Poco. Se você gosta do cheirinho dela, e se você encontrar uma boa promoção, vai ser um ótimo custo-benefício, tá? Eu acho realmente que vale a pena, sim. Poderia melhorar nessa questão de de composição, né? A embalagem dela é bem firme, um plástico bem bom. E é isso, pessoal. Não esqueça de comentar, de se inscrever no canal, de curtir o vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Oi, pessoal. Tudo bem? Acabou de chegar essas comprinhas. Gente, eu tô impressionada como a Magazine Luiza tá entregando as coisas mal. Eu acho que essa empresa que eles estão trabalhando de entrega. Nossa, mano. Ó, eles trouxeram um negócio assim, com embalada assim. Não colocaram nem numa caixa. Não sei se por tá barato, né? Que esse aqui tá R$ 16, normalmente custa uns 20 e pouco, né? Mas ó, danifica toda a embalagem. Uma coisa terrível, né? E a da galinha pintadinha. Também a embalagem toda danificada. Aqui, toda danificada e veio esse negócio todo enrolado. E ó. Pensa, a pessoa quer, sei lá, fazer alguma coisa com a embalagem. Não dá, né? Porque tá tudo danificado. Essa aqui foi R$ 40, né? Saiu 69 centavos cada fralda. Outra coisa que a embalagem veio aberta, ó. Como é que sai? Tem umas baratas escondidas lá dentro, gente. Sei o que tá acontecendo com essa Magazine Luiza, hein? Querendo baratear as coisas.